meus amores, aqui é a Fabi pelo Mundo, sou brasileira, moro na Áustria. No vídeo de hoje eu estou em Etal, na Alemanha, para mostrar para vocês mais um destino maravilhoso. Então, vem comigo! Disse que o nome Etal remota ao seu fundador, o imperador Ludwig. O nome original era Etal e significa Vale do Casamento, voto, promessa. O imperador Ludwig fez a promessa de fundar um mosteiro aqui neste local. A localização bem escolhida não perdeu nada do encanto que este vale exala. Nesta pequena, mas excelente vila, está localizada uma cervejaria monástica. Nas terras do mosteiro e nas mãos dos monges, várias cervejas de acordo com a lei de pureza da Baviera, com a água cristalina dos Alpes Ammergau, são produzidas aqui. Quem de vocês já conhece os lendários licores monásticos do mosteiro Etal? Eles são inconfundíveis. Além dos licores tradicionais, como o amarelo e o verde, produzem também outras especialidades que talvez ainda não conheçam. Etal é mesmo uma vila pitoresca na Bavária, na Alemanha. E é conhecida não somente pela sua belíssima basílica, mas também pela variedade de trilhas e rotas para explorar. A localização geográfica de Etal oferece um cenário deslumbrante de montanhas majestosas e florestas exuberantes. Lindão! Então vem, filho. Olhem só, gente, os detalhes. Os coraçõezinhos. Olhem só que coisa linda. Esses detalhes que são tão ricos aqui. Eu acho maravilhoso. Uma das caminhadas mais populares em Etal leva ao próprio mosteiro de Etal. O caminho começa no centro da vila e serpenteia por campos verdes e colinas. No caminho poderá desfrutar da maravilhosa vista do mosteiro e fazer um pequeno desvio até a famosa queijaria para provar alguns deliciosos queijos. Meus amores, olhem só que coisa linda! O mosteiro de Etal foi fundado em 1330, ao mesmo tempo começou a construção da igreja. As fundações da igreja de hoje data da Idade Média. Após um incêndio devastador, o interior foi restaurado em estilo barroco. O interior da igreja é uma joia e impressiona pela luminosidade, pela imponente cúpula e pelo colossal afresco. A imagem milagrosa de Etal está aqui há quase 700 anos. A basílica está aberta à visitação, aos fiéis e à participação nos cultos religiosos a qualquer hora do dia. Horário de funcionamento diariamente, das 8h30 da manhã às 16h30. Não tem como não passar grande tempo da visita admirando tanta beleza em detalhes. O grande destaque do interior da abadia é o seu teto com afresco, simbolizando o céu beneditino e a Santíssima Trindade. Estou impactada com tanta beleza em detalhes. Uma energia maravilhosa, diretamente da casa do Pai. Que Deus abençoe a cada um de vocês que me acompanha por todos os destinos lindos aonde Deus me permite passar.
gente estava no Palácio Lindenhof e eu falei pro meu esposo, vamos lá na vila de Etal, que fica próximo, porque ali tem uma igreja tão linda. E olha, gente, valeu super a pena vir até aqui. Agora a gente vai passear mais um pouquinho pela vila, vamos olhar o que, que tem por aqui. Eu vou estar mostrando para vocês. Estamos assim mesmo de passagem por aqui, para um bate-volta, para aproveitar, já que a gente gravou o Lindenhof. Paramos aqui para mostrar para vocês essa igreja e também para conhecer um pouquinho de Etal. Explica para a mãe isso daqui, Arthur. O Arthur que entende bastante da história, Arthur lê bastante. De 1940 até 1918, as pessoas que morreram é daqui, né? Dessa região. Essa região aqui. Da Primeira Guerra Mundial. Ah, aqui tem um registro da Primeira Guerra Mundial. E aqui tem a Segunda Guerra Mundial. E aqui da Segunda Guerra Mundial. Olha aí, ó. Os anos. O Arthurzinho, ele se interessa muito por história, ele lê bastante. Isso é muito bom. Olhem só essas pantufas. Essas pantufas aqui são ideais, cheias de lã. Vejam isso. Quanto tá um par de pantufas, Arthur? Olha o preço pra mãe. 21 euros. Mas bem bonitas. Olhem só, gente, que coisa linda essa pintura. Eu vou mostrar aqui atrás que eu vi. Logo atrás, mas vejam só os detalhes. Eu amo demais essas coisas. O capricho que esse povo tem com a pintura. Quanta perfeição nessa obra de arte. Olhem isso. Lindo demais. Realmente é uma região digna de muito turismo, porque é linda demais. Para quem não está fazendo a Rota dos Alpes e gostaria de conhecer a cidade a partir de Munique, ela fica cerca de 85 quilômetros, sendo um pouco mais de uma hora de carro. Não há conexões diretas de trem. E como Etal é uma cidade pequena, você pode turistar por aqui. Em meio dia você já conheceu todos os cantinhos lindos e pode combinar o passeio também com a cidade vizinha, Obermengergau, que fica a menos de 5 quilômetros daqui. Realmente o rei da Bavária, rei Ludwig, deixou suas marcas registradas nesta região, gente. E assim, eu sempre digo, foi um rei considerado louco, porém um rei muito inteligente. O Palácio de Lindenhof também vale super a pena vocês conhecerem. Lindenhof foi o único palácio que o rei Ludwig II, ele terminou antes da morte. Também já mostrei para vocês o Castelo de Neuschwanstein, que particularmente eu acho um dos mais lindos do mundo. Não é à toa que ele já foi inspiração, né, para Disney. Então, no final deste vídeo, também vou deixar na tela para vocês dois vídeos que vocês precisam muito assistir. E também eu quero saber de vocês, quem já turistou por aqui, se vocês gostaram de conhecer esta região da Baviera, que é muito linda. Eu voltarei em breve para mostrar muito mais para vocês da Alemanha, porque eu sei que vocês também têm curiosidade para conhecer o país Alemanha, que é o país vizinho da Áustria, e que a gente gosta muito de turistar por aqui, porque eu também me sinto um pouco em casa na Alemanha. Gente, que coisa linda esse hotel. Todo florido, rústico, muito lindo. Olhem só, aqui tem até o emblema no carro da igreja, do hotel. Muito bonito, amei demais. Temos uma vista linda aqui para a igreja. Vejam só, muito belo. Meus amores, eu espero que vocês tenham gostado de conhecer mais essa linda vila
aqui da Alemanha, que se chama Etal. Deixem o like de vocês. Nos sigam também na plataforma do Instagram. Lá a gente compartilha muitas fotos lindas para vocês. Um beijo bem grande no coração de cada um de vocês. Até o próximo vídeo. Tchuss!